Alô? Arou! Arou! Oh! Ah, meu moleque tava tomando banho, mano. Sabe como é que é, né? Oh! Tá se cozinhando em vez de tomar banho, minha mulher fica puta pra lá. Ô Murilo, Murilo, ó, quebra o galho do Betinho, que o Betinho tá ardendo. Ô, louco. Tá ardendo sem controle aí, querendo jogar GTA com teclado e mouse. Mandou o controle pro Betinho. Eu até falei com ele que tem o controle aqui que o tio quebra me passou, né, uma vez, já há um tempo. Tá só com o botão A, tá afundado. Ele levar lá pra ele. Ele, não, traz aqui que eu conserto. Eu falei, ó, deixa aí contigo enquanto você não resolveu o problema do teu controle. Que eu sei o que que é ficar sem controle, ficar sem jogar por causa de controle, é uma porra. Ele falou que o mais barato que ele achou aí foi 400 conto, né, Betinho? 420. Aí. Porra! A rocha, Tá acabando. mano. Tá onde? No banheiro, Betinho? Tá acabando? Não. Ai, pai. Vou convidar o Gilberto aqui, que o Gilberto tava me convidando pro grupo. Daisy. Não tá aparecendo não, tá offline ele. Puta merda. Moreira, tá jogando Call of Duty. Caraca. Oi? Tu falou? Oh, tô jogando SnowRunner. Porra, o mapa mod que eu tô jogando aqui é maneiro pra caramba, cara. Estilo Euro Truck Simulator mesmo, assim. Caraca, não. Vou pegar esse aqui, que foi lindo demais o tiro que eu dei na cabeça do mano. Me sentiu na Inés agora. O scoop mais lindo que eu tô vendo aqui. Tá.
mais lindo que eu já vi na minha vida. Desculpe, Vai dar hora aqui de 5 minutos? Não entendi pra nada. Só sei que quando se a gente voltar ela não tiver dinheiro, eu tô voando, vou sair de novo não. Enchendo o saco. Salve, Guilherme. Tem um esporte no saco. É? Opa, fala aí. Tá na cal aí, tá o Murilo e o Betinho. Fala aí. Tá jogando no volume? Entendi nada. Entendi nada que você falou, Murilo. Oh, Jesus amado. Ah, ignora aí o que o Murilo tá falando, Guilherme. Você aqui? Thank you.
Eu vou sair aqui, eu vou botar pro modo cooperativo. Aquela carga eu perdi toda, o Gilberto. Só ficou aquela carga que caiu do teu, não aparece lá no lá pra mim lá. De repente você entrando aqui, de repente aparece pra você lá, né? E pra mim não tá aparecendo não. Até larguei aquela missão lá. Aí só tinha mais uma antena, quer dizer, não vai dar pra entregar tudo. Mas eu deixei o bagulho carregando lá. Nossa, tinha um cara atrás de mim, como assim? Ué, o cara veio lá de cima como? Que isso? O cara veio pro lugar que não pode andar, mano. Tô entrando aqui, Gilberto. Aí, Gilberto, vê se chegou aí. Chegou. Caralho, se jogou no chão pra me matar, errou todos os tiros e conseguiu me matar. Impressionante, mano. Por quê? Gritado, Betinho. Vou começar a jogar. Ei! Pede mal, já tô acostumando. Olha, olha o pedação de coisa que ela tá na boca. Meu Deus do céu, nunca vi isso. Ela tá tirando a lasca da parede e comendo. Não dá ração pra essa bicha, não? Mas já tá boa, meu filho.
Ah, tira aquele negócio da boca dela, cara. Tem que bater nela quando ela estiver fazendo isso. Ai, Ah, caralho. lá, tá mastigando e engolindo, cara. Olha isso, velho. Entregada de volta. Tinha matado seis. Melhorei quase. Eu também. Pudesse matar a Ramil. Mas também a arma ajuda, né? Ransete. Ransete não sai do meta nunca. Trazer um azote pra cá, ó. Roberto. Oi? Eu tenho que trazer um azote pra cá pra ir lá pra rebocar esse carro que tá aqui. Vou lá buscar esse arco que ele der. Tem uma outra missão aqui. Ah? Calma aí. Ó, tem. Vou botar o serviço aqui que você vai lá tentar pegar esse carro lá. A gente vai ali. É a zona. Aquele. Esse aqui. Isso apareceu pra você aí. Fiz uma missão aqui do. Junkie GMC, né? Hoje no pedalão? Hã? Tá na missão do foguete? Não, não, a missão que eu botei aí agora. Caralho, esse cara tá com essa arma aí, mano. Caralho, essa arma tá chitadaça. Junkie MC. Picap dele de Junkie GMC. Apareceu agora pra você? Ah, o cara tem resgata no GMC. É, tá vendo onde ela tá? Marca ela pra você que eu vou mudar pra outra missão aqui pra poder pegar o. Resgatar o outro carro lá. Acho que é esse aqui.
É. Vem aqui pra onde eu tô vindo aqui, ó. Aí tem que levar esse carro pra lá. Vou botar a corrente. Mas eu só posso mexer quando tiver 100 dólares lá.
Não pode sacar quando tiver 100, não. Não, não vai ser. É. É dinheiro. Esse negócio de anúncio tem que estar com quantos seguidores pra provar isso? É, pra afiliado você tem que ver uma média de 3 espectadores de média cada live. Tá. Caiu do lago, quer ver? Olha só. Aqui, ó. Eu comecei a ver. Consegui sair aqui, ó. Tá. Tem que tomar cuidado. E tem partes aí que tá o gelo quebrando. Tem parte que é a água, por exemplo. Lá de direito todo eu aí tá passando agora. É a água, não dá pra passar. Vê lá, se você conseguir colocar um áudio, espera que você não. Já vou levando o carro. Tem três pessoas lá na. Lá na porta de transferência do mapa, já tem três pessoas que eu vou levar lá já. Eu comprei um daquele azul de Antártica e acabei de resgatar um ali agora. Quer dizer, você deve ter essa missão aqui que eu não sabia. Se você tivesse falado antes, eu não sabia que poderia tirar as missões e fazer de acordo com o setup, por exemplo. Aí você ganha tempo. Eu fui ativando uma missão e fazendo ela, ativando outra missão e fazendo ela. Não sabia. Aí o que eu tô fazendo? Eu tô ativando todas de uma cidade só, né? Uma fornecedora lá. Fornecedora. Live, tá todas elas ativadas. Meu áudio está nessa live. Eu não escuto minha live, não. Não dá eco. Se você incluir pelo grupo, tá, deve estar sendo a voz. Eu não quero ver minha live. É, pode não.
estiver ali próximo, tem que ver quando você vai subir pra poder pegar essa. Aproveita e libera aquela, aquele white point lá, né? Tá do lado. Vou liberar aquela. É a torre. Vem esporro, mas tá barato. Puxar uma tática que tá ali. Eu vou deixar tudo aqui na manha aqui quando tu chegar aqui. Senão eu já vou mudando pra gente falar lá pro outro mapa, né? Não, você pode ir mudando, pode tentar. Ah, quando eu puxo a missão, aparece onde o carro tá, né? Dá pra reiniciar aí. Deu ruim, hein? Ah, vem pra cá então. Muda aqui pro... O caminhão que tá aqui e engata nesse Arla que tá aqui. Pra viajar lá pro... Eu vou levar para o outro lado.
fute, pô. Ah, cara, vai tomar no cu, tinha uma piranha aqui, mano. Eu vi essa porra, mano. Na janela, hein? O cara. Eu parei. Tá, mas é isso mesmo, tem que fazer. Não, o caminhão não se foda. O caminhão que você deve falar. Era aqui. Por isso que eu desinstalei esse jogo. Porque eu não tava tendo esse jogo aí. Vamos pra instalar agora. Só que eu tenho que desinstalar 10 jogos aqui pra poder instalar esse aí. Aí, valeu, galera. Pegou no carro aí, tranquilo. Olha a merda pra chegar aí. Caraca! Tá tudo escuro aí, tá, Gilberto? Ah, mano, tinha um. Em cima do. Da torre. Tinha o quê? Tinha chupador. Chupando a cana. Parece que foi no ferro, cara.
você tá fazendo, Gatinho. Tá passando raiva. Me deixa sozinho. Você é profundo. O Sonic, que fica falando, pô, Fredinha. Aqui tá jogando o vídeo, daqui a pouco aqui sai e larga sozinho jogando. Ah, mas o Sonic é só ele. Oi? Você atrapalha nas matas dos jogos. Travando pra caramba aqui, galera. Oi? Lá? Pra mim, pra abastecer aqui também. Oi? Tá sem. Tá. Não tá como abastecer o caminhão, não? Não. Tá sem pegar o aí, levar o. Ele vai levar petróleo? É? Eu falo a verdade, porque vim aqui pra ajudar. Eu só tive colete. Então vamos, volta. Tirar esse carro mais rápido possível. Assistência. Tá, tô indo pra aí. Vou, tô muito perto. Pô, matei um, até que enfim. Pronto. Morri pra mais um cheatado. Por que você não falou antes, Gilberto? Gilberto. Pô. A minha dá pra tu vir tranquilo. Tá com pouco combustível? Não, até que não. Eu vou. Eu vou tentar indo um pouco. Mas será que você agarrado no carro eu consigo te puxar? Não, acho que não, acho que meu link não é. Deixa eu ver se eu acho um caminho. Não vai adiantar. Ah, volta pelo mesmo caminho que você fez, pô. Eu ia ver aqui se dá um caminho melhor. Onde tá essas partes brancas desse lugar, acho que não dá pra colocar o caminhão. Ou não. Cara, cara tu tá com as óbvias, não tá? Levanta a suspensão dele. Não, não tô não, eu tô com o carro. Ah? Eu tô com o carro, eu tô com o caminhão. O problema é que eu não tô vendo os outros. Tá mostrando dois caras aqui na outra casa. O cara vem aí, meu. Matei. Onde você tá?
Ah, tu deu a volta? Tá pra esquerda, Gilberto. Tô fazendo um negócio. Tem que ir pra tua esquerda, eu vou ir pra... tô indo pra aí. Que pariu, o cara errou tudo. Errou tudo que me matou. Ele errou um pouco de cima de tudo que você anda comigo. Ele matou como? Cara, para com isso. Isso é muito de graça mais, mano. Que isso, cara? Isso é merda assim de foda. Sai fora. Adeus, mano. Achar ele. Ô, oh, Betinho, faz isso não, Betinho. Não, eu tô saindo. Eu tô saindo. Valeu, Betinho. Você? Valeu, Betinho. Vai fumar um cigarro. Andou. Valeu. Valeu. Tá conseguindo sair ou tá agarrado aí, ô? Não, eu tô tranquilo, eu tô... Não, eu dei a arte desse coloque esse caminho em cima do fundo. Ah, tu foi com a prancha? Foi. Eu tô indo com um carro de manutenção aí. Combustível. Perdeu. Dá pra puxar com bicho também. Falei pra tu ainda, não falei que ela é melhor ir aí com a Zog, cara? Mas esse caminhão que eu tô com ele aqui, ele é muito ruim. Eu não tô na minha conta não, entendeu? Eu preciso de outra conta aí. Faz um ano. Fazer uma live.
Não, eu não tenho, eu desinstalei o jogo. Instalei. Caralho, entrei no charco. Puta merda. Ih, caralho. Porra, entrei no... Dá pra eu entender pelo cantinho. Você fez um novo mapa e tá começando tudo de novo. Caraca. Fiquei. Ah, fiquei agarrado. Puta merda. Puta merda. Ah, mas eu tava indo pra te salvar. É melhor tu ir pelo outro lado, tu já pegava a pista lá, mané. Não? Por cima mesmo. Vou recolher ele. Ou vou com a tática aí pra tirar ele. Então, pô. O negócio que tá aí no Azov é pra ajeitar. Hã? Então, lá na Azov tem o kit de reparação. Então, não sei se é 100%, mas tem. Hã? Já tá botando as coisas? Tá, tá aí. Eu vou ter que abrir a barra aqui com as coisas aqui. Ah, mais 20, mais 23, agora eu volto. Aí o que eu vou fazer? Vou deixar esses carros no colo de pão aqui. Quando tu voltar, tu consegue voltar no mesmo lugar? Não, né? Mas volta na garagem, né? Ah, então não adianta, né? Então já é. Vou sair aqui, fi. Achei que ela não ia botar a barraca, mas vai botar. Valeu, até mais. Um abraço.